estamos conversando com a área social, estamos conversando sobre parcerias, estamos falando do Grupo Inner, do Elo Social, do Sindetap, desse grupo nacional com raízes já em âmbito internacional, trazendo negócios, trazendo capacitação, trazendo uma solução para muitos segmentos da área ambiental, trazendo formação e grandes parcerias. Essa noite aqui no Vila Bela, nós estamos aqui comemorando uma parceria de investidores e de uma exclusividade para o Grupo Inner na terraplanagem. E a gente sabe que a gente está falando de economia, está falando de negócios, mas estamos falando em mudar a cara desse país trabalhando e de maneira cooperativa, trabalhando com gente que quer realmente fazer um novo mercado, trabalhar melhor essa área ambiental. E o Elo Social vem de uma forma fantástica, trazendo uma resposta na prática para o mercado, né, Márcio? Exatamente. O Elo Social ele vem para mudar a cara do Brasil, né? E mostrar para outros países modelos de sucesso que nós estamos implantando no Brasil. O Elo Social é a galinha de ovo de ouro, vamos dizer assim, do Grupo Inner, né? Que quando o seu João Mateleno Teixeira dos Santos idealizou esse sonho, que agora está se tornando realidade, ele começou a fazer a diferença. Começou a fazer a diferença por quê? Porque ele investiu no principal pilar e sucesso de qualquer coisa, as pessoas. Por isso que o social é que faz a grande diferença. E quando ele percebeu que através do social ele poderia mudar essa realidade, ele investiu muito forte. Né? Então, desde 1993 até 2018, já passados aí para 25, para 26 anos, vamos dizer assim, ele começou a fazer a diferença no projeto. E quando ele começou a fazer a diferença do projeto, nós começamos a concretizar. Coisa que nós estamos fazendo aqui hoje junto a esse grupo de investidores, aqui nesse condomínio maravilhoso, né, na cidade de Caxias do Sul, onde nós estamos tendo uma visibilidade mundial, né, mostrando que o jeito de casa faz a diferença. É, coisa de casa também faz a diferença. Quando você valoriza, quando você investe, quando você capacita, quando você forma, quando você dá condições de acesso para que a gente possa ter essa diferenciação. Então, através do Elo Social, nós estamos conseguindo fazer essa diferença. Então, isso que faz com que as pessoas se sintam comprometidas, se sintam cortejadas, se sintam valorizadas pelos aquilo que são, pelo seu cunho social, pela sua cultura, pelo seu meio. E isso, o Elo Social, vem dar essa condição para esse trabalho. Né? Onde é que ele vai começar a trabalhar o indivíduo, vai trabalhar o meio que ele começa a viver, vai trabalhar a família, vai trabalhar a sociedade, vai trabalhar o negócio dele, vai dar oportunidades diversas para que ele possa estar se fazendo a diferença. Então, o Elo Social, ele tem esse cunho de formar essa pessoa. Então, o Elo Social, ele tem essa responsabilidade. Quando a gente fala num grupo Inner, a gente está falando em nos CTTs, as usinas de lixo, estamos falando do Sindetap, que é o Sindicato dos Tapeceiros e Decoradores a nível nacional, e a federação que tu comandas como presidente aqui no Rio Grande do Sul, tem o objetivo, depois de implantar todo o sistema, começar com esses cursos, com capacitação, com orientação. Eu sei que tem uma parceria com o Sebrae Nacional, inclusive, ajudando a mudar um pouco a família, a base, antes de chegar ao problema, se antecipar esses problemas. É, exatamente isso, Quadros. Hoje nós temos aí vários acostamentos e vários apoiadores que entenderam essa proposta social que nós ofertamos ao mercado, né? Onde que entrou o sistema 5S através do Sebrae, né? Que é o Sistema de Apoio à Micro e Pequena Empresa. Temos aí o Ministério Público Federal, que é onde é que faz toda a parte de fiscalização e tudo mais, a parte da responsabilidade civil, ambiental, social, de todas as ordens empresarial, né, pública e tudo mais, que entendeu essa proposta. Né? E quando isso foi trouxe para nós, eles perceberam que o nosso grande objetivo, através de cursos vivenciais, que é onde é que você vai tratar a família. Você vai trabalhar o problema social, a problemática social da sociedade, que é o bairro de maior vulnerabilidade social, ponto de tráfico, lixões a céu aberto, drogadição. Todos esses problemas sociais, na verdade, eles vão ser supridos e minimizados até o ponto de serem eliminados. Que o nosso grande objetivo que é salvar as famílias, para não ter mais esse problema de
de vulnerabilidade social, não tem mais problemas sociais que estão sendo apresentados, e daí que a gente vai começar a trabalhar. Então, no momento que a gente trata isso, a gente vai começar a trabalhar o processo de ressocialização do indivíduo, e do meio e da família que está vivendo. Então, esse tripé faz toda a diferença. Quem está nos assistindo aqui, a gente está botando aqui no cq7.com.br, no site, no Facebook, CQ7TV, lá na RD Caxias, com a Rádio Caxias, na rede toda do Grupo Inner, Elo Social e Sindetap no Brasil todo. Como é que as pessoas acessam isso? Onde é que ela vai buscar essa informação? Alguém que quer participar? Vamos lá, que a gente está falando no Elo Social com advogados, assistentes sociais, administradores, enfim... Comenta pra gente como é que eu acesso, onde é que eu vou buscar essa informação? Bom, primeiro, né, nós estamos com uma presença online fortíssima, né, onde é que a gente está reestruturando todo o nosso processo, todo o nosso quadro online, hoje, para a gente ter uma ideia. Então, no Brasil todo, então você entrar lá nos links do grupo, grupoiner.com.br, elosocial.org.br, Sindetap.com.br. Então lá tem todas as informações que você. Qualquer coisa você faz uma. Vê nos mecanismos de busca aí, você coloca lá Grupo Inner, Elo Social ou Sindetap e você vai nos achar. Então a nossa presença online hoje ela está sendo totalmente reformulada, reestruturada, para dar essa credibilidade, essa visibilidade que tanto nós queremos, tanto nós estamos mostrando. Porque coisas que já acontecem na prática, mas ainda online não está tão forte assim como nós gostaríamos, mas estamos fazendo, estamos construindo para que isso aconteça. E hoje é importante, quando a gente vê o Grupo Inner e uma RPP construtora aqui de Caxias, fazer esse trabalho, pegar a exclusividade agora da terraplanagem no Rio Grande do Sul, que a gente sabe aí que é um número muito grande, né? A gente está falando de quantas usinas, quantos CTTs, crematórios, incineradores, desmanche-car, área social, prédio social, enfim, é uma gama de investimentos e de empregos importante para o Estado aqui, né? O Brasil todo, mas especial para nós aqui do Rio Grande. Se a gente for analisar a nível Brasil, são mais de 1.500 usinas. Então, se você for analisar nesse universo das mais de 1.500 usinas, empregos diretos e indiretos, nós estamos falando em uma ordem superior a 200 mil empregos diretos, fora os indiretos que vão surgir a partir disso. No Rio Grande do Sul, são em torno de 94 usinas já definidas e temos já aproximado uma projeção de 120 usinas. Dessas 120 usinas, você pode imaginar aí que nós estamos falando aí em torno aí de 7 a 8 mil empregos diretos só para no Rio Grande do Sul. Então você começa a analisar o imposto, você começa a analisar as famílias que vão ser beneficiadas, você começa a analisar o meio que vai ser trabalhar toda essa cadeia produtiva aí. Nós estamos falando no universo de 30 mil a 40 mil pessoas só no Rio Grande do Sul. A gente vai falar muito sobre isso. Esse é um programa permanente. Tratar o lixo. A gente está reciclando 3% só do lixo mundial, brasileiro. Vamos aumentar isso gradativamente. Como a gente faz com o esgoto nas cidades, como a gente está aí buscando solucionar, gerar com biogás, com energia. Nós do Grupo Inner aqui, nesse trabalho com o Elo Social e com o Sindetap, trazer, minimizar o problema social dessa comunidade brasileira. Um modelo, um projeto que vai ser referência no mundo. Porque com investimento baixo, como nós estamos fazendo agora, o valor é um dos menores do mundo no investimento na área do lixo, nós vamos mudar essa cultura brasileira de empilhar, queimar e empilhar matéria-prima, como a gente está fazendo nos lixões no Brasil. Esse é o trabalho. Márcio Cortes, presidente da Federação do Elo Social Rio Grande do Sul, mostrando mais uma vez que tem solução. É a gente se unir com projeto, com visão e com muito trabalho, a gente vai mudar esse país que está aí.